pessoal, chegando já nos finalmente, né? Já indo para quase 98 aqui no Eurodruck. Nossa série 100%. A gente completou aqui Salzburgo. Agora tem que fazer só as estradas e tal. É um bocado de vinho ainda que temos que fazer. Parte de Viena aqui, tudo cortando. Vou fazer uma viagem, tô voltando. Outra indo por aqui. A gente não fez todas as fronteiras ainda, né? Completamente. Mas vamos fazer essa aqui agora, que essa aqui é boa. Vamos pegar um bocadinho de estrada assim, sem ir rodado nela. Estamos com a pá carregadeira de Salzburgo, de Nuremberg para Salzburgo. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Já chegamos a 100, 99, né? Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
40? Pegue a saída à direita. Vire à direita. Um país que vai vir não é confirmado ainda, mas há indícios muito fortes, é a Suíça.
Continue à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Que paisagem.
pegue a terceira saída. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Tá aí, pessoal, chegamos na pedreira aí de Salzburgo. Agora estamos com 98.08 do mapa. Beleza? Então ficamos assim. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui.